tarde, pessoal. Eu tô aqui com o resultado das meias do vídeo anterior. Elas centrifugaram, deve ter uns 2 dias já. Assim, comparado com o que entrou, a gente tem um resultado bem parecido. Se ela tivesse água morna, provavelmente teríamos resultados melhores. Mas assim, tá dentro do padrão. Melhor que isso só se a gente colocar essa nova. Melhor que isso só se você lavar numa front load com água morna. E o sabão certo, que você vai conseguir um resultado bom. Do restante, ó, uma máquina boa. Limpou as meias. E a gente vai conseguir. Tem resultados bons aí. Eu tive resultados bons com brancas, meias e tudo mais. Mas é isso aí. Até mais, pessoal.